E aí pessoal, olha só o novo produto que eu comprei aqui pro pet. É o Fulminator. Tá vendo que tem umas lâminas aqui, uns dentinhos? A ideia é você tirar o pelo morto com isso aqui. Você passa a escova e vai ser o pelo morto. Depois é só apertar aqui, ó. Tá vendo? Aí o pelo vai, sai. Mas nem precisa usar isso aqui não. Eu mesmo venho aqui, puxo assim, pronto. É bem ergonômico o cabo. Não incomoda muito o pet, que eu tô tirando aqui, ele nem tá se incomodando. Ou seja, não fica enganchando, travando. Pouquíssimas vezes, às vezes dá aquela travadinha de leve, mas não, eu seguro no pelo e puxo assim e sai tranquilamente. Porque como ele é bem fininho, ó, tá ruim de focar aqui, ó, é bem fininho, então não incomoda muito. Então vem aqui, ó, eu vou passando e aqui vai saindo o pelo. Olha a quantidade de pelo morto. Isso aqui é pelo morto, viu? Não é que tá arrancando o pelo do cachorro não, é pelo morto. Tá vendo? Então quando você vê aquele pelo no sofá, na cama, na sua roupa, é pelo morto. Agora que eu tô passando, olha, eu nem terminei de passar nele tudo, do fofinho. E além dele não estar se incomodando, vê só a quantidade de pelo morto. Viu? Realmente funciona. Não me pergunta o valor, porque eu não lembro. Veio numa caixa pequena, simples. Ele é um pouquinho, acho que pesa umas 200 gramas. Sei lá, deve ser exagero meu, mas ele tem essa pecinha, como eu disse, é porque não dá pra ver aqui mexendo, mas ó, né, que é pra sair o pelo que fica enganchado aqui. O pelo, mas nem precisa, como eu disse, eu venho aqui e puxo. E o processo é simples, né? É só colocar aqui, ó, e vai passando. E aqui já vai saindo. Tá vendo? Ó. Aqui já vai saindo, ó, já tem pelo aqui, ó. E como eu disse, não se preocupe que não é ela tá arrancando, o cachorro vai ficar careca não. É pelo morto. Bom, se você gostou dessa dica, não esqueça aí de curtir o vídeo e se inscrever no canal para ver mais vídeos sobre essas dicas.